Aí pessoal, bom dia. Cadum, qual é o seu mundo? O mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 7 de julho de 24, 9 da manhã, observando pássaros. Estou tentando pegar aqui, ó. O silêncio é quebrado pelo canto dos pássaros de manhã. Coisa linda. Silêncio. Ó. São muito pequenos, né? Não sei se está dando para ver, mas é isso aí. É isso aqui, ó. Fazendo exercício e observando o pássaro, né? Silêncio quebrado de moto, né? Vai estragar amanhã, logo cedo. Pelo menos a minha, né? Cadum, observando o pássaro e fazendo exercício. Vou terminar neles, ó.